E lá vai Salvador, driblou, abandono, driblou a falta de dinheiro. E quem falou que não dá pra andar com as próprias pernas? A galera já se anima com o primeiro hospital municipal. Jogada de craque com moral melhor e segue avançando. Novas escolas, novas creches, novas avenidas, novas encostas, casas populares, iluminação em LED, centro de convenções. Que time! Tá na hora de trocar, Lica! Não, trocar o quê, rapaz? Tá todo mundo entrosado, metendo um gol atrás do outro. Salve, galera! Tá começando o programa de Bruno. Olha o que ele fez com o meu Vale das Pedrinhas. Coisa maravilhosa, hein? Tamo junto, Bruno! Tudo bom? Olá, gente. Tudo bem com vocês? Esse futebol aí, galera. Depois eu vou dar aula a vocês aí. E aí, Concinha, tudo bem? Bem, tá tudo bem, graças a Deus. Ficou bom aqui, não foi? Aqui é outro lugar, gente. Aqui é outro lugar. Você sabe quem fez essa obra aqui? Eu que era o secretário. Era? Parabéns, muito bom. Eu que fiz o projeto. Parabéns. Porque quando eu cheguei, foi a primeira obra que eu comecei como secretário. Eu tô ouvindo a melhoria do bairro, maravilhoso. Quando a gente recupera uma praça, as pessoas que estão no entorno valorizam os seus negócios. Se sentem motivadas a botar lá um carrinho de cachorro-quente, venda de pastel, enfim. A gente vê isso nos bairros, quando inaugura uma obra. Quando a gente volta lá, lá está algum tipo de atividade que surgiu e que está gerando emprego e renda para alguém. Com tudo isso, faz com que as pessoas venham, né, ver, venham comprar também, melhora muito mais. O objetivo das obras são esses, né? Primeiro a gente gera emprego durante a obra, porque as pessoas a gente contrata preferencialmente da comunidade. E depois, como, né, recupera a área, aí surgem os novos negócios e os negócios existentes, eles são valorizados. É por isso que, além de seguir transformando Salvador, Bruno vai criar novos programas para quem tem seu próprio negócio. A educação de jovens e adultos terá parceria com o Sistema S, do SESI, SESC e SENAC, para oferecer cursos sob medida ao ambulante. A prefeitura será cada vez mais online. Registros, licenças e serviços poderão ser resolvidos pelo celular. Nós temos que estimular a economia solidária, dar apoio ao informal, que representa mais da metade das pessoas economicamente ativas na nossa cidade. Da mesma forma, todas as nossas obras de requalificação em trechos de orla, de praças históricas, a gente preserva quem está lá trabalhando. Coloca mais quiosques para comercializar os produtos, a água de coco, baiana do acarajé. A obra gera empregos durante a construção, mas depois a obra deixa o benefício. Não só na melhoria da qualidade de vida, mas também na geração de emprego e na economia da cidade. A Avenida 7 está nota 10. Deu um espaço para nós trabalhar. Está muito mais organizado. Antigamente os turistas reclamavam muito. E hoje em dia está tudo muito bonito, tudo novo, requalificado. Todo mundo sabe a importância do turismo para a nossa cidade. É um setor que gera emprego e renda para muita gente. A pandemia afetou a indústria do turismo no mundo todo. Mas Salvador está preparada para dar a volta por cima e voltar a ser o que era antes, a capital do verão. Salvador hoje está linda, está maravilhosa. Salvador tem um povo receptivo, retado, trabalhador. Bruno Reis vai dar continuidade ao que a Sem Neto tem feito. Eu espero que ele venha, né, e venha fazendo o que Neto fez, que fez muita coisa para a gente. Só pude fazer tudo isso porque eu tinha ao meu lado uma equipe, um time. E duas dessas pessoas que jogaram no meu time, que fizeram parte da minha equipe desde o primeiro momento. Bruno Reis, candidato a prefeito. Ana Paula, candidata a vice-prefeito. Bruno e Ana sabem tudo o que foi feito para Salvador voltar a caminhar de cabeça erguida. E o mais importante, sabem exatamente o que fazer para nossa cidade continuar avançando. Tá cuidando da gente, não para não. Tá dando certo, não para não. É 25, não para não. Não para não, não para não. Neto fez o primeiro hospital. Bruno vai fazer a primeira maternidade municipal de Salvador. Não para não, não para não, não para não. Neto reformou mais de 30 mil casas com Morar Melhor. Bruno vai reformar mais 50 mil casas. Não para não, não para não, não para não. Neto criou o Hub Salvador e o Colabore. Bruno vai gerar mais empregos com a criação do Polo Logístico de Valéria. Bora nessa levada, bora com o Bruno, não para não.